Cansada pra caramba. É isso aí, Larissa! Bora, Larissa! Bora,
prepara para a próxima luta. Juntos, a equipe de Ivanilson, com a unha vermelha. Henrique, a equipe Rony, com a unha azul. A questão foi que ela baixou muito a defesa. Ela tem que levantar mais a defesa e utilizar mais golpe. Ela só tá usando muito azul. Mas foram poucas vezes, dava para ter usado mais. Teve uma hora que ela cansou e baixou a guarda. Aí foi quando a O começou a entrar. Frente, juiz corre. Ela tem que levantar mais a guarda, ela tá muito cansada. Agora ela até que levantou mais a guarda do que da outra vez. Isso, ela agora deu um chute massa. Sai da conta!
continua assim! Vai pra cima dela, Larissa! Ela não usa tanto o corpo. A foto dela tem que usar mais o corpo e ir mais pra cima. Ô, Larissa! Dois rounds eu acho que ela desenrolou. Acabou. Foram três. Aí agora vai ver. É por conta. Vai ser por conta essa. Namorada, de ganhar da sua namorada ganhar a primeira luta. Muito bom.